com toda aí a facilidade. Nosso amigo aqui, acho que já, vocês já estão na quarta obra já, Paulo? Tomara, viu, meu filho? Pra cá, você tomando banho. Isso aqui eu tava... Antes do almoço eu estive filmando aqui. Os pedreiros já tinham ido almoçar. E eu até comentei na minha filmagem. Tava aqui agora confirmando com o Paulo. Isso aqui que vocês podem ver de assentamento, isso aqui está apenas o Paulo assentando. Isso aqui está com um dia de trabalho, completando hoje aqui o segundo dia de assentamento. Sol, no caso o Paulo assentando, e o servente aqui para trazer tijolo, que tijolo é uma velocidade bem grande. Então é isso, gente. A gente cada vez filma mais aí as nossas obras para mostrar para aqueles que ainda não conhecem a facilidade. Cada pedreiro adota um sistema. Aqui, o Paulo ele apruma primeiro uma fiada, até porque a parede é pequena, então nas paredes pequenas a gente aconselha dessa forma. Às vezes paredes maiores, com acima de 50 tijolos de extensão, aí a gente aconselha aprumado de 3, 4 fiadas, mas em paredes curtas assim, é igual o nosso amigo aqui está fazendo mesmo. Está aprumando o canto daqui, depois vai estar aprumando o outro canto. Uma padaria não? Padaria. Não, não. Aqui, o que ele fez? Ela aprumou ali a primeira fiada, os cantos, aliás, da fiada.